Caralho, tu come uma bananinha. Quem acha que o Pimp é controlado pelo nariz digital? Ele é ateuzinho. Isso aqui é a raiz, hein? Ouvi na live do Yodão. Johnson's. Tentando virar otaku. Nossa, que vontade de comer um yakisoba, mano. Dá umas dicas pra eu melhorar. Jogo a DC e não consigo passar do ouro 3. Mano, tu tem que saber a hora certa de trocar, e só farmar e ficar safe, e saber quando você for tomar gank ou dive pra você reagir bem. Carregar esse jogo de Jarvan. Próximo subprime é teu. Da Ale, meu mano. Então já seja bem-vindo aí. Chama. Mas é o próximo ou é o próximo do próximo? Não, calma aí. É o próximo? E depois você sai ou vai renovar e... Billy Looping. Ah, não queria falar não, mas... Auge do Brown. Música. Green Day, Boulevard of Broken Dreams. Que horas vai ser o X1? Todos os dias quando eu abro a live. Geralmente varia de meio-dia até 12h30 da tarde. Esse é o horário mais ou menos que eu abro a live. Por enquanto, mas eu até o final do mês que vem... Quer dizer, até o fim desse mês, começo do mês que vem, eu já quero estar com o horário certo e seguindo a risca. Eu renovei o contrato? Não, rapaziada. Tô sem contrato de minutagem na Twitch. Tamo aí só nos subscribes, donations e ads. Tamo mais nos subs, porque os ads estão no trutos. Foca a câmera. Caralho. Mano, essa câmera tá me... deixando nervoso. Qual o seu carro, Pimp? Eu não tenho carro não, mano. Eu comprei uma bicicleta. Eu ando de bicicleta aqui na minha cidade e ando de Uber quando eu vou sair e tal. Eu acho que além de ser mais econômico, é mais seguro e... Eu não curto gastar dinheiro com carro. Mostra a bike. Às vezes eu posto uns stories dela no Instagram, de vez em quando. Mano, já é muito roubado em solo aqui. Com os top subbeats. Chuta não que o pai sabe o que faz de germe. Cara, não tinha muito o que fazer. Mas tá, Mac, fudemos o bot dos caras. Mano, o Jarvan é muito suave de jogar. Pior que aquele aranguejo eu nem vou contestar. Aquele Jarvan, família. Esse aqui era conhecido na Subma Flintstone. É, Matheus BT. Dá aquela puxada de wave. Billy Jarvan tá no auge. Boa, bot. Eita. Pô, o senhor Benny tá tiltado. Nossa, borracha. Ah, tá, Mac. Tô zaralhando os caras. Se eu tenho blue, tenho. Masterino um robô, rapaziada. Só que tá bem difícil de ir pro bot side. Ele não fez meu blue 100%. É que tá bem difícil ir bot side. Meu jogo é full bot side. Meu jogo é full bot side. Dale. Aí o Matheus lagou. Só lagou no binicombo. Tio tá aí, Matheus BT. Fala pra mim se o tio tá aí. Tio tá não, que já tem mais. Vem, Julião Animal, vem. Vem que eu tô esperando. Vê se ele é louco de descer. Caralho. Vem, Julião Animal. Vem, Julião Animal. Vem, daivar meu bot. Vem gankar meu bot, porra. Saiu com a tia. Foi malhar. Tá, brabo. Agora eu em Brasil. Billy Jarvan. Ai, YouTube! Tô chutado. Ah, Civil jogou o Bino agora. Ah, se viu, jogou agora. Vou até baixar a música aqui. Caralho, o cara cortou a minha brisa, velho. Rapaz, cortou a minha brisa, full. Mano, a Civil só chegou, quezinho, marei. Mano, esse Blue aí tá nível 1, rapaziada. Vocês estão ligados, né? Esse é o primeiro Blue do jogo. Tá aquela acelerada no jogo já. Cancelou o Arauto, parabéns.
Achei o Urf. Vem como Force Brick de qualquer jeito. Era meio óbvio que ele ia fazer isso. Mas eu fiz porque, tipo, se ele viesse, a gente matava. Se ele não viesse, caía a torre. Anyway, derrubou meu head. Roubou nada. Mostra pra se vir o que acontece quem rouba o barão do Pimp. Caralho, tomamos o rolê peregrino dele. Drag em 40. Tá bem aí. Já se viu, flashou. Fazer armadura. O cara tem muito AD lá. Pô, na moral, Jarvan é muito roubado, velho. É a hora mais fácil de jogar do LoL, bota fé. Pô, vai ver, eu sou main essa porra aqui. Eu não sei, velho. Caralho, me ajuda. Tá mec, tá mec. Malhou, malhou já. Mano, pior que esse jogo vai ser difícil ainda, né, velho? Ó, fight e aço é rajada. Será que eu chego a tempo? Na real, talvez dê tempo. Mano, eu vou matar o cara, foda-se. Tô nem aí, mano. O cara perguntou se meu tio chegou aqui, né, velho? Acabou de chegar, acabou de chegar. Obrigado, vou avisar a tia agora. Mano, pior que eu acho que eu vou ter que fazer dano, senão eu vou me fuder esse jogo. Preciso denar os campos do Master Yi, velho. Senão ele vai ficar forte. Ó, NA Pimpistouro. Estão querendo me derrubar, já percebi. Julião animal. Isso da B. Mano, é melhor sair daí, velho. Isso aí é over. A Zaya tá bem fidada. Se ela não tomar ult do Malphite, é GG. Vai ter algum bobo ali. É o Yasuo. Mano, o cara é jogador de aço e ele tá muito atrás. Ele vai formar essa aí e ficar safe? Não, ele vai formar outra. Certeza. Caralho, ele farmou. Mano, ele ficou safe. Quem diria, hein, mano? O que estão fazendo com os Yasuo, mano? Caralho, o Teu não conseguiu tomar o pick-off agora. Pô, Matheus, jogou bem. XD. Eu ia flechar o ult dele, mas eu não tive reflexo. Será que eu vou morrer pro Master Yi aqui? Ah, me matei. Será que eu vou morrer pro Master Yi aqui? Óbvio que eu vou morrer. Olha a merda que eu fiz. XD. Lagou, chat. Mano, eu vou falar um bagulho pra vocês, mano. Esse jogo aí tá meio perigoso, velho. Mano, eu vou fazer um cutelo, na real. Mano, eu não sei porque eu me matei, velho. Na moral mesmo. Trolei bastante. Já falei que você tem o nariz mais bonito que eu já vi? Não. Mas obrigado. Eu sei que são palavras sinceras. Valeu pelo elogio. Eita, trolei. Eu de aço. Ah, GG. Eu achei que o Trinda só ia deixar eu malhar, velho. O cara veio me ajudar. Que fofo. Os caras curtem dar um overzão na solo queue, né, velho? É, dão da massa. Ô, vamos fazer história. Chega aí, chega aí. Mano, eu só vou quebrar o pinstouro aqui e foda-se. Caralho, trolei. Ô, vamos fazer história. Achei que ia dar dano. Sequelei. Ô, Yasuo bate muito, velho. Nossa, Yasuo é muito roubado. Ô, roubadaço esse herói aí, mano. Eu sou meio troll às vezes, né, velho? GGzada, falou rapaziada. GG, falou. Tu tá aí? É, rapaziada. Ganhamos. Ninguém morreu. Vou até ir de estátua na base dos caras. Chama. Qual é esse meme do curso? Mano, só sabe quem foi no curso. Não posso falar, velho. Só vai saber quem frequentar o curso. Falta quantos subs pro Outlet 2? 254 subscribes pro Outlet 2 mais o DLC. Vale, rapaziada. Vou passar uma visão. Valeu quem tá acompanhando. Vou jogar a saideira de LOL.
E depois vamos de God of War. Isso que é do Bresque. Do Fresque. E amanhã tem curso? Então, 10 passitos. Se você vier de subscribe, tem. Mija. Pegar. Na real, não vou mijar, não. Vou pegar uma água só.